meus bruxos, tudo bem com vocês? Essa semana, a Epic resolveu dar de graça aquele Hitman que foi lançado lá em 2016. Ele já tinha um free trial, mas agora é o jogo completo, totalmente de graça. E hoje, em mais um episódio do 4 Bits, eu vou te ensinar a rodar esse jogo em qualquer computador. Então, chega de papo, bora nessa. Hitman é de fato um jogo bem bonito, e hoje não é tão difícil rodar ele, visto que o jogo foi lançado lá atrás, em 2016. O grande problema desse jogo são para computadores que tem um CPU mais fraco, processador mais fraquinho. Porque ele usa muito processamento, já que muitas áreas são muito populadas por NPCs. Se sua placa de vídeo tiver suporte para DirectX 12, você deve habilitá-lo. Já que em alguns testes que eu fiz e que outras pessoas fizeram, mostrou que o DirectX 12 sim ajuda na performance do processador, chegando a diminuir em até 10% de CPU, então ajuda bastante. Mas se o seu problema é mais com a parte de GPU, a gente tem uma alternativa para isso. Se você tem uma placa de vídeo integrada, uma placa mais antiga, uma placa mais fraquinha, talvez você não consiga rodar esse jogo mesmo ele estando no mínimo, cara. Antes de tudo, você deve iniciar o jogo, descer a barra de rolagem até lá embaixo e desativar a proteção de memória. É bem simples para fazer isso, vai estar lá escrito literalmente, desativa a proteção de memória, você vai mudar de não para sim. Se já tiver em sim, tudo bem. Se você não fizer isso, as alterações que você vai fazer não vão funcionar. Aproveita para fazer tudo o que você tem que fazer nessa área de opções, porque depois que você fizer a alteração no seu jogo, se você entrar aqui de novo, você vai ter que repetir o processo, e é uma dor de cabeça, então só faz tudo o que você tem que fazer agora. Você vai aí no seu computador e vai buscar por editor de registro, só que presta bastante atenção. Se você não sabe mexer no editor de registro, você só muda as coisas que eu vou alterar aqui, não muda mais nada, porque se você mudar mais alguma coisa, pode ser que o seu computador vá pro saco. Você pode ferrar seriamente o seu sistema operacional, então toma muito cuidado. Agora que você já sabe desse alerta, você tem que ir para Current User, Software, depois procura por IO Interactive e por fim clique em cima de Hitman. Depois disso você vai ver uma série de registros. Dentro deles você deve procurar por Super Sampling. Clicando duas vezes em Super Sampling, você vai abrir uma caixa. Dentro dessa caixa vai ter uma área escrito Base. Você vai mudar de hexadecimal para decimal. Você vai ver que ali em dados do valor vai mudar de 3 e 8 para 1000. Você vai clicar em cima desse 1000 e vai mudar para 500. E você deve estar se perguntando o que isso vai alterar no seu jogo. Aquele 1000, quando você mudou a base para decimal, na verdade significava 1. Quando você mudou para 500, ele passou a significar meio. Esse número representa a resolução do seu jogo. Quando você mudou ele para meio, você quis dizer para o seu jogo que você queria metade da resolução que ele estava te oferecendo. E é assim que o seu jogo vai ficar. Obviamente, ele não vai ficar tão bonito assim, mas pelo menos a parte de interface do seu jogo, as letras dele, vão ficar bem legíveis. Nos testes, a performance do jogo aumentou bastante depois de fazer essas alterações. Ah, antes que eu me esqueça, muita gente pergunta se esse computador que eu tô gravando o vídeo é o computador que eu fiz os testes, e não é. Eu tô gravando o vídeo nesse computador somente para poder demonstrar para vocês como fica o jogo depois das alterações. O computador que eu faço os testes, ele é muito fraquinho, então se eu começasse a gravar no momento que eu tava jogando com ele, é provável que caísse muito os FPS, ou eu tivesse que, sei lá, fazer uma gambiarra muito louca, e só tô querendo mostrar pra vocês que funciona, então é isso. Eu pareço muito bom jogando esse jogo, né, mas aqui essa gameplay aí já tipo, é a oitava tentativa de conseguir, eu não tava conseguindo. A última vez deu certo, como vocês podem ver, mas foi tenso, foi muito tenso. Bom, no final é isso. Não esquece de deixar seu like, se inscrever e compartilhar nas suas redes sociais. Sério, o canal tá crescendo bastante esses dias, então ajuda a gente aí. Ativa o sininho e deixa aqui nos comentários um jogo que talvez você queira que eu ensine você a rodar. E ah, se você tiver alguma dúvida, não deixa de colocar aqui embaixo também. Na próxima semana eu vou tentar fazer um vídeo respondendo algumas perguntas de vocês. Então deixa aqui nos comentários que eu vou responder em vídeo, beleza? Então é isso. Até mais, meus bruxos.